Reclame Rio. Reclame Rio. É isso aí, estamos começando mais um Reclame Rio aqui na Mix Rio FM e também na Sul América Paradiso, ao vivo, simultaneamente, nas duas rádios, para trazer para você um pouquinho do universo criativo, inspirado no universo carioca, falando de entretenimento, de marketing, de comunicação, com uma pitada de bom humor, apesar do sotaque paulista, a gente capricha para trazer um pouquinho para vocês o que de mais interessante acontece nesse universo criativo, sempre com dois convidados especialíssimos. E comigo, Karen Novas, Emerson Souza e Natália Serra para bater esse papo com você. Se você quiser acompanhar a gente ou participar também do nosso programa, entra lá no facebook.com/mixriofm ou /sulamericaparadiso no Facebook das duas rádios. A gente está ao vivo por lá também. Então, quem quiser acompanhar em áudio e vídeo, também mandar sua pergunta, participar com a gente, vai ser um prazer enorme. Hoje a gente vai falar sobre várias coisas interessantes, o universo de Natália também aqui pegando fogo, vamos falar de teatro, de televisão e vamos falar de coisas mais interessantes com ele, que não é tão interessante assim, mas a gente já tá acostumado, né? Emerson Souza, muito boa noite. É isso aí, não sou tão interessante assim, mas tem tanta gente interessante aqui no estúdio que a média fica alta. A gente fica quietinho aqui, deixa ela me falar. Me comporta. Três mulheres hoje, né, cara? Pois Natália Serra fixa na nossa bancada. Segura a pressão, Emerson Souza. Mas duas convidadas de respeito. Exatamente. A gente vai falar bastante da vida no ar. Verdade. Vamos falar... Nos dois sentidos, né? Vamos falar umas fofocas aí de celebridades. Pois eu vi que você separou umas coisinhas pra gente. Tem umas coisas pra falar aí. Tem traição. O bicho tá pegando. Vamos falar de fofoca. Fábio Seidel tá aqui no estúdio. Meu Deus. E aí, isso já é uma fofoca, né? Já é uma fofoca. Isso já é uma fofoca. Vamos ter um deficiente capilar aqui também. Tá bonito o estúdio, tá com a... Apesar da senhora. A fauna é rica aqui hoje. O programa vai ser legal. Muito bem, muito bem. Falando em fauna rica, muito boa noite, Natália Serra. Boa noite, meus amores. Você que nos ilumina. Nossa pitada mais carioca desse programa, que não precisávamos. É isso, né? aí. Nosso Xbox, o isqueiro na esquina da escola, entendeu? Muito bem, muito bem. Preparada para mais uma noite de segunda-feira? Preparado, e você, cara, preparado? Eu acho que sim, cara. Acho que a gente pode começar voando, já que a galera vem da Voz do Brasil. Vamos tocar uma música para dar animada na história. Já que a gente vai falar de gente no ar, sendo na TV, no teatro, ou então literalmente no ar voando, né? Vamos falar... De novo um pouquinho do universo das viagens com uma craque de companhia aérea por aqui. Vamos começar com Lenny Kravitz, pode ser? Vamos de Fly Away, vamos respirar. Embora. Ó, entendeu? Então a gente já volta com o Reclame Rio. Book, muito bem-vindo ao Reclame Rio. Como vocês sabem, a gente tem o programa Reclame lá no Multishow. Toda quinta-feira, às 5 da tarde, capítulo inédito por lá. E a gente mostra pra você o que vai ter nessa próxima quinta-feira, com exclusividade, Bruna Calmon apresentando. Dá uma olhada. Meu desafio é jogar ping-pong e fazer o teaser sem errar. Vai, Clara! Hoje, no Reclame, você vai ver às 17 horas no Multishow uma matéria muito legal sobre a campanha da Febraban para ensinar a gente sobre educação financeira. A campanha foi criada pela IDTBWA e, olha, vou te dizer que lidar com dinheiro é um problema, é tipo jogar ping-pong assim. Mas, Clara, o papo reto ajuda a gente a aprender a lidar melhor com o nosso din-din. Vai pegar, Clara. Enquanto isso, eu vou falando, temos o quê? Já errei, tá, gente? Difícil essa missão, hein? Negócio de falar, ping-pong. Temos aí um musical, Chaves. E quem teve por lá, gente? A nossa gloriosa equipe Reclame com Karan Novas invadindo os bastidores e causando, né? Que eu não preciso nem dizer. Além disso, temos a campanha de Audi, comemorando aí os seus 25 anos do A3, cara. O carro mais icônico da montadora alemã. E quem protagoniza isso, sabe quem é? A skatista tetracampeã mundial, a nossa brasileira Karen Jones. Clara, se prepara. Gente, muito obrigada. Eu tenho um problema agora a resolver aqui. Até daqui a pouco, às 17 horas no Multishow. Vou pegar essa raquete, sabe o que eu vou fazer? Tacar essa bolinha não, vou dar na tua cabeça, Clara, com essa raquete aqui, ó. Essa bolinha tá pouco pra você, tá pouco. Vem aqui, Clara. Vem cá, garota. Fica... Te tacar essa raquete, menina!
Pois é, Bruna Calmon tá se superando nas vinhetas do nosso programa Reclame, então fica ligado, quinta-feira, 5 da tarde, lá no Multishow, capítulo inédito, e depois você pode ver várias reprises em diferentes horários, na sexta, no sábado, no domingo, e também lá no Facebook, no programareclame.com.br ou inspired.com.br, tem as matérias avulsas, tem os programas na íntegra, tem os programas anteriores, tem também o Reclame Rio por lá, se você perdeu algum, dá pra você encontrar novamente. E eu vou mandar um abraço pra quem tá aqui ligado com a gente. Ó, e dá pra ouvir também no Spotify, tem é lá. É verdade, a gente já tá com o Reclame Rio Reclame como Rio. Podcast. Estamos no Spotify. Já estamos com o nosso podcast lá, espetacular. É isso aí, podcast. Espetacular o podcast. É isso aí. Ó, a Thaís Dalmoro tá aqui com a gente já, Gustavo Giglio também ó, online. A galera vai entrando aqui, a gente vai botando vocês pra dentro. Mandem suas perguntas. O pessoal já tirando o sarro da Cioli, com muito mérito. Sim. Em alguns segundos a gente começa. Vocês estão aí, dá uma olhada no sofá. Pedi pro Pedrinho mostrar o sofá. A gente tá deficitário de uma convidada por enquanto. Mas ela tá chegando. A gente vai... Essa beleza do ao vivo. Bora. Estamos de volta aqui no Reclame Rio. Seja muito bem-vindo, agora sim apresentar os nossos convidados, 21 horas 39 minutos, Natália Serra, quer apresentar a primeira? Ah, vou apresentar porque ela vem aqui no combo, veio o Kinder Ovo com um brinquedinho dentro, com um presentinho dentro, pois é. Linda e gravidíssima nossa primeira convidada, vou apresentar aqui então, vou assumir aqui. Vai nela. Ela se formou jornalista e veio do Rio Grande do Norte para São Paulo. Foi repórter da Veja, Relações Públicas e migrou para o marketing, área que comanda desde 2017 na Air France. Júlia Medeiros. Júlia Medeiros, senhoras e senhores. Air France KLM, né? Esqueci France, de falar. KLM ou KLM Air France é a sua preferência, depende pra onde você pois vai. Pois é. Júlia, como chama o baby? Ela, pra quem não entendeu a piada, ela tá grávida. Como de chama 8 o baby? Meses. Gente, mas... Ai, meu Deus do céu, fico nervosa. Boa noite, é um prazer enorme estar aqui hoje com vocês. Muito obrigada prazer pelo é convite. Nosso. Sim, gravidíssima de 8 meses. É um menininho, mas ainda não tem nome. A gente vai esperar ver boa. A carinha dele é pra decidir. Muito acho bem. Justo. Eu também acho. É, se a mãe do Ascioli tivesse feito essa escolha aí, né? Ele ia se chamar Óbito. Ai, que horror, caramba. Ô, Emerson, meu pô, Deus do céu. Nem fui eu, nem Jesus, fui eu. Sobrou. Ah, é. Eu cheguei agora, já começaram, já só por causa que minha careca tá brilhando. Você viu que a gente trouxe, o pessoal falou, ah, vocês são um pouco carioca, meu. Como assim vocês estão fazendo programa aqui pro Rio de Janeiro? Já deram início ao bullying, né? É, não, o Ascioli é o nosso maior teor carioca. Pô, Ascioli! Você quer apresentar a nossa segunda convidada, Emerson? Apesar dela ainda não estar no sofá com a gente, mas acredito que nos próximos 30 segundos ela tá aqui. Acredito também, acredito. Vamos lá. Ela começou dançando aos 7 anos de idade. Tá até entrando aqui agora. Olha só, chegou na hora da apresentação. No momento da apresentação. Vamos lá. Tá sendo apresentada. Aí, ela chegou já. Manda bala. Manda bala aí. Ela começou dançando aos 7 anos de idade, aos 13 já estava atuando em teatro e espetáculos musicais, já passou pelas principais emissoras em novelas, séries, cinema e está para estrear uma nova peça no Centro Cultural Fundição Progresso. Uhum. Esse talento... Quem? Atende pelo nome... Alcunha de... Juliane Trevisan. Juliane Trevisan, senhoras e senhores. Prazer é todo nosso, aí. A gente se viu no Rock in Rio, a gente já bateu vários papos e agora ela tá voltando aqui pra falar um pouquinho também, entre outros assuntos, dessa peça que ela vai estrear. Quer falar agora já? Podemos. Boa noite, gente. Boa noite, agora boa... que ligou aqui. A Juliana chegou assim, na hora. No assim, momento certo. Abriu a cortina e entrou no... Pois entrou é, no já cheguei, né? Ensaiando como vai ser a estreia no sábado já. No ao anoitecer, é isso? Isso, ao anoitecer. É um texto de um espanhol chamado Juli Disla, que fala a história de um casal, que um homem e uma mulher, que se conhecem na lixeira de um prédio. E ali eles vão desenvolvendo uma relação, que não necessariamente é uma relação. E a gente fala muito dos lixos, fala muito desse universo do lixo, tanto da questão emocional também, né? Dos nossos lixos emocionais, o como a gente tem estado tão preocupados e tão cheios dos nossos lixos emocionais que a gente não se permite se relacionar,
né, o que que isso traz carências também, que fazem com que você crie expectativa no outro, e isso também impede, né, o diálogo, impede que as coisas se conectem, né? Então a gente fala um pouco disso, dessa relação conturbada desses dois, ao mesmo tempo de uma combustão mesmo dos sentimentos humanos que estão tão deixados de lado, assim, né? Com todo esse momento que a gente tá vivendo, assim, as coisas mais rasas, né? Aí a gente vai entrar nessa história do amor mais líquido, do que tem acontecido, que a gente tem falado tanto, tantos livros agora falando sobre isso. Então é uma forma da gente tá falando do lixo, de sustentabilidade, de mostrar toda essa realidade e fazendo um paralelo com os nossos sentimentos, os nossos lixos emocionais. Emocional. Muito bem. Você e Márcio Killing, né? Eu e Márcio Killing, direção de Alo Souza Lima, na Fundição Progresso, no Vocês Teatro dos Anônimos. Vocês estreiam dia 19 agora. 19 agora. Outubro. Isso. E vocês fizeram uma vaquinha, né? É verdade. Pra poder botar essa peça de pé. Deu tudo certo? Deu tudo certo. Sempre dá, né? No fim dá tudo certo. Os deuses do teatro ajudam pra gente manter a arte sobrevivendo, né? Mas tá difícil, né, gente? Tá difícil. Não tá fácil pra ninguém. Fazer cultura no Brasil tá difícil, mas a gente é resistência. A gente é teimoso, mas a gente gosta. Ô, Júlia, vocês apoiam essa parte cultural também? Eu pergunto porque a companhia aérea, de um modo geral, costuma ajudar os projetos culturais, até com as passagens mesmo, porque você acaba viajando. Às vezes a gente entra em turnê, né? Então a gente precisa do apoio de companhias aéreas aí pra... Sim, a gente tem alguns projetos de apoio, mas são sempre focados, como o nosso grupo é franco-holandês, então é sempre focado para projetos que promovam a cultura francesa ou a cultura do Brasil na França, ou também na Holanda. Então a gente tem um pouco esse foco sempre com projetos que sejam voltados para a cultura francesa, cultura holandesa. Esse intercâmbio aí, né? Sim. Faz todo sentido. Aliás, Júlia, você gerente de marketing da Air France KLM no Brasil, mas você é jornalista de formação, passou por relações públicas, foi repórter da Veja, foi para a Amazônia. Conta um pouquinho de como você começou a carreira de comunicação e acabou caindo no marketing. Sim, eu iniciei minha carreira no jornalismo mesmo, então eu vim para São Paulo para trabalhar na Editora Abril, acabei começando minha carreira na revista Veja, com política, com negócios, que é uma coisa que hoje... Uma coisa leve. Pra trás, totalmente diferente do que eu faço hoje, mas eu tive uma grande oportunidade pela Veja, que foi passar um ano na região da Amazônia, então eu tive fiz muitas viagens por dentro da Amazônia, então conheci um Brasil até então completamente desconhecido, então foi uma experiência incrível. Mas aí chegou o momento que eu queria fazer algo diferente, queria mudar um pouco, então voltei para São Paulo, trabalhei com relações públicas, até que eu tive a oportunidade de trabalhar na Gol, e aí a gente fala que quando você entra na aviação, você não entra na aviação, você é picado pelo bichinho da aviação. A maioria dos profissionais de marketing, principalmente, que trabalham em companhias aéreas, trabalharam em uma, foram para outra. A gente citou agora o German Carmona, gerente de marketing da Gol, que esteve aqui com a gente algumas semanas atrás, que fez o caminho inverso, né? Você foi da Gol para a Air France KLM e ele trabalhou na Air France KLM e foi para a Gol. Isso, então depois de uma temporada na Gol, passei 3 anos na Gol, agora estou um pouco mais de 2 anos na Air France KLM e a aviação é um mundo, assim, apaixonante à parte. Você falou da sua chegada na Gol, porque você trabalhou na Veja, negócios, né, e política. E aí você chegou na Gol no momento que você estava trabalhando com gerenciamento de crise. De crise, ainda gente. Assim... Você estava nesse terreno, né? Eu acho que quem é jornalista mesmo, quando você vai para o outro lado do balcão, quando a gente fala, trabalhar com aviação é muito gostoso, porque ainda tem essa adrenalina, assim, do jornalismo. Então, tem muita crise na aviação, faz parte do nosso dia a dia, né? Segurar um pouco esse rojão que é a aviação, afinal, na Gol são cerca de 1.000 voos por dia. É muita coisa. É muita coisa. Então, é crise atrás de crise, mas... tem um pouco essa adrenalina, brilha os olhos do jornalista. E nessa história de cobrir a Amazônia e cobrir política, o que era mais selvagem? Política, com certeza. Principalmente porque o meu foco era política fora do eixo Rio-São Paulo-Brasília. Então era a política do interior da Muito Amazônia, mais sem lei. Isso, interior do Nordeste, então é uma política ainda muito mais ultrapassada do que a política que a gente tem hoje no Brasil. Demais. Juliane Trevisol, você também teve você começou dançando, né? Aos 7 anos de idade, depois foi para artes cênicas também ainda muito cedo.
teatro, cinema, televisão, você nunca pensou em, de repente, sei lá, estudar biologia, ser arquiteta, sempre pela arte, assim? É, eu sempre fiz arte, viu? Não. Carimbar uns documentos? Não, acho que não. Não, uma coisa que eu gosto muito é gastronomia, né? Depois que eu participei de um reality de gastronomia... Você ganhou o superchef da Ana Maria Braga, pois de celebridade. Pois é, isso é uma coisa que eu tenho vontade de realmente estudar de verdade, assim. Foi picada pelo bichinho da gastronomia igual o André Marques, né? Total! Nossa, André é parceiríssimo. O André Marques foi mais picado, né? Foi. Durante um tempo aí ele foi bem picado, ele ficou inchado com a picada. Então. Ai, caramba. Mas, mas depois ele melhorou um pouco. Não, um beijo pro André. Mas o André, pô, cozinha pra caramba, André. Aproveitar e mandar um beijo pra ele também. Mas é isso, assim, a gastronomia também, mas não deixa de ser uma forma de arte, também, né? Porque é uma alquimia, quase também, que, né? Exatamente, quando eu descobri que era uma super arte, aí eu me apaixonei mesmo, mas sempre fui da arte. Na semana passada a gente teve o Felipe Bronze aqui, chefe renomadíssimo internacionalmente, e é engraçado, esse lado também, assim, tem um lado artístico muito forte, mas quem trabalha com isso também não deixa de lado o lado cozinheiro. Não, eu faço comida, assim, eu preciso entregar alguma coisa que toque as pessoas, sim. Mas pelo lado técnico, gastronômico... Não, totalmente. Ali a criação, né? Eles, os chefes mesmo, falam muito disso, né? Falam, ah, esse negócio chefe é agora, né? Que tá na moda, que tá pop. Mas a gente é cozinheiro. Pois né? É. E é verdade. Põe a mão na massa. Faz de verdade, né? E mas... como a gente ensaia, né? Faz o prato 30 vezes pra fazer igual. Como a gente faz os espetáculos todas as noites. Eles precisam entregar o prato igual. Tudo igualzinho. Nos restaurantes, todas as noites, né? Você... É. Enfim, é esse mesmo processo. Ponto, mesma... É. Esse processo de entrega... A criação e a repetição, de né? De repetição, exatamente. Criar e você também, sabe, conseguir reproduzir sempre da mesma forma, com a mesma técnica. Sem dúvida. Júlia, vocês acabaram de completar 100 anos de KLM no Brasil, no mundo, e aqui no Brasil vocês também estão celebrando essa marca. É, em São Paulo vocês fizeram uma ação interessante, vocês criaram um finger, né? Um portão de embarque quase real, né? Só faltou um avião pousar ali na Faria Lima, numa das grandes avenidas de São Paulo, para contar um pouquinho da história da KLM e mostrar o futuro também da empresa, que é uma empresa bem interessante na questão de posicionamento, né? A KLM desenvolve, junto com outras empresas, combustível para ser mais sustentável, tem a questão desde o carpete da aeronave, tem várias questões assim, vocês mostraram isso numa ação criada pela agência Hands. Como é que é ser criativo para vender passagem aérea no final do dia? É um grande desafio, né? Porque as companhias aéreas, se você olhar um pouco, todo mundo faz coisas muito parecidas. E a KLM, ela proporciona exatamente isso. A gente pode inovar, porque a KLM tem esse DNA holandês, que é isso, é muita inovação, muita tecnologia. Então, você comentou dos nossos 100 anos. Ao invés de olhar para trás, tudo que foi feito, como que a gente chegou, onde a gente chegou, na verdade, esses 100 anos a gente está olhando para o futuro. Então, o nosso slogan é Celebrate the Future. Uhum. Então, lógico que a gente tem muito orgulho da nossa história, de tudo que a gente conquistou, mas o foco é o que a gente vai fazer pelos próximos 100 anos. E na KLM, o nosso foco para os próximos 100 anos é a sustentabilidade, é tentar encontrar um equilíbrio entre a aviação e a sustentabilidade para deixar o mundo melhor. Então, esse é acho que é o nosso grande diferencial hoje com a KLM, é conseguir olhar para frente e fugir um pouco do que as outras companhias aéreas fazem. Vocês também ganharam um prêmio pela tela, né? Pela inovação da tela que vocês criaram, a tela individual, né? Que tem os jogos, os filmes. Fala um pouquinho. Sim, pra gente. Sim, a KLM, a gente tem um foco muito grande em tecnologia e inovação, como eu te falei. Então, desde o que a gente tem de entretenimento a bordo, a nossa comunicação com os clientes, então a gente foi pioneiro em você fazer o atendimento pelo Facebook, pro WhatsApp, você consegue fazer um check-in hoje pelo WhatsApp, que é algo que realmente só a KLM oferece. Além de toda essa parte de tecnologia para a serviço do cliente, tem também a questão da tecnologia a serviço da sustentabilidade, como eu falei, que é nosso grande foco hoje. Então, por exemplo, quando você está viajando, você vai viajar de KLM, você comprou uma passagem, você pode entrar no site da KLM e fazer a compensação de CO2. Além de todas as outras iniciativas da própria KLM, como ter aeronaves mais modernas para diminuir a emissão de CO2, enfim, tem uma série de medidas, o cliente ele também pode participar disso por meio, enfim, da tecnologia para conseguir compensar também a sua própria emissão. Muito maneiro, bem, né? Muito bem. Juliane, você
Rio-São Paulo é quase banheiro-cozinha para você, sempre, né? Você sempre. Vai ponte aérea direto. É a dobradinha perfeita, Rio-São Paulo. Você viaja muito para outros lugares também, a trabalho ou por lazer, assim... Ela é super ativa no Instagram, assim, super influencer ali. Queria morar no Instagram da Juliana Trevisol, cara. Mas me conta um pouquinho das suas viagens, como você se inspira, se você viaja muito a trabalho ou gosta de viajar a lazer. Ah, é muito bom poder viajar a lazer, né? Mas é gostoso quando a gente consegue juntar as duas coisas, né? A gente consegue, eu tenho tentado fazer muito isso. Juntar uma viagem de trabalho, mas conseguir colocar ali um diazinho a mais, um diazinho a menos. Nada precisa, como equilíbrio, né? É, equilibrar, né? Colocar um lazer. E não deixa de ser maravilhoso também. Quando você ama o que você faz, acaba que o trabalho vira, faz parte do seu lazer também, né? A gente fica, quando fica sem trabalhar, fica doente, fica louco. A gente quer fazer, tá fazendo, tá produzindo, tá criando. E no tempo que a gente tá agora também, né? Onde a gente... quase tem que correr na frente, né? Não é mais correr atrás, porque exatamente. Tá tudo muito rápido, né? Então, enfim, eu sou da geração dos 30 e poucos, então pra gente tá ainda é uma geração que... Já, né? mas não é essa geração tão acelerada. Não é a que nasceu 100% digital, a gente tá no meio do caminho. É, no meio, né? Do caminho, então a gente teve que correr atrás, a gente teve que chegar junto. Então é isso, assim, mas eu amo viajar, viajar é maravilhoso, é muito bom. É muito então bom. Você realmente poder também se sentir seguro, né? Enfim, saber que você tá ali amparado, com boas companhias e tudo isso é o que tem de importante agora. Porque não tem nada mais chato do que quando a gente tá indo viajar, lazer, acontece alguma treta no nosso voo, total. Alguma coisa, a gente fica, né? Sempre acontece alguma coisa, mala. Né, gente? História de aeroporto, eu tenho, tem alguma. Total. Eu tenho esse problema que raramente eu viajo em boas companhias, porque sempre eu viajo com o Emerson, na maioria das vezes eu trabalho. Então eu não tenho essa sorte. Deixa eu te falar um negócio. A gente pode viajar junto a próxima vez. Por favor, vez. Juliana. Tá, já melhorou 200%. É. Bom, a gente tá aqui com o Fábio Saido, que é diretor de criação global do Facebook. Só isso. E ele quer contribuir com um post aqui, né? Por favor, Fábio Saido. Fábio Saido é carioquíssimo, apesar de torcedor do Vasco, um carioca. Tem coisa legal. Mais carioca do que isso, cara? Eu cheguei dos Estados Unidos pra uma reunião aqui no Facebook. A primeira coisa que eu fiz foi levar o meu pai a São Januário, cara, pra ver Vasco e Fortaleza. Com todas as atrações que o Rio de Janeiro tem, eu fui a São Januário, só pra prestigiar. E coitado do seu pai. Coitado, mas o Vasco ganhou. 1-0, gol do Pikachu. Queria aproveitar essa audiência carioca sensacional para falar de dois assuntos que são fundamentais e estão no coração da cidade, aproveitando vocês duas aqui. Como é que está o Rio de Janeiro para o turismo e como é que está o Rio de Janeiro para a cultura? E a pergunta é até um pouco mais extensa. O que está muito bom nessas duas áreas e o que, assim, precisava estar melhor nessas duas áreas, turismo e cultura? Em relação ao turismo, o que a gente viu foi uma queda no turismo que a gente chama o turismo de negócios, mas o turismo de lazer no Rio de Janeiro, ele continua super bem, nossos voos continuam, apesar da crise que a gente vê no Rio de Janeiro, nossos voos estão cheios, e eu acho que a questão de segurança é o que precisa ser melhorado para que o Rio tenha o seu potencial aí dobrado, porque a gente sabe que o potencial do Rio de Janeiro ainda tem muito potencial, ainda não esgotou o que o Rio de Janeiro pode oferecer de turismo. A segurança pega muito, né? As pessoas, às vezes, eu aqui em São Paulo, as pessoas me perguntam, Natália, mas você anda sozinha no Rio de Janeiro? Ando, gente. Vocês vão de um lugar para o outro sozinhos, vocês têm vida noturna. E, assim, acho que a imagem também que é passada para os locais fora do Rio também é piorada, porque quem mora lá... Infelizmente, porque quem mora lá sabe que é possível, é viável a gente poder ter uma vida, não é? Verdade ou mentira? Eu não moro lá já há muitos anos. Mas em São Januário? Em São Januário é muito tranquilo, é um estádio família. Podem levar suas famílias, é um lindo lugar. Se você não torce pro Vasco, então você pode ir com mais ênfase ainda, que você não vai sofrer nenhum tipo de... E a cultura? Tá. Peraí, que a gente teve um probleminha no microfone da Juliana Trevisol. Trocando em pronto. Acho que a cultura, num cenário geral, a gente está passando por uma fase de muita transformação. Então está muito delicado falar sobre esse assunto agora, porque tem muitas questões sendo levantadas, muitas polêmicas e tal. Mas acho que, no geral, a gente está sobrevivendo. Está realmente difícil grana para a cultura. Está muito, muito limitado, está escasso. Não está sendo fácil conseguir patrocínio. Mas acho que porque a gente tá aí passando um momento onde
todas as empresas também, né? Muita coisa acontecendo, então as coisas estão se ressignificando, muitas empresas também se reestruturando. É um momento de transição, né? Eu acho que é um momento de muita transição para a gente dizer exatamente o que, que é e o que, que vai acontecer. Então acho que está todo mundo realmente um pouco receoso, mas sem perder a esperança de que a gente vai conseguir virar esse jogo, né? Mas a gente tem muitas verbas paradas, né? Verbas de cinema e parada. Então, muita coisa de cinema parou de ser produzida. Então, muita coisa em revisão, né? Muita coisa. Segurando muita coisa. As leis de incentivos estão bloqueadas nesse momento. Exato. As leis. Então, muita coisa não está sendo produzida. Então, isso dá uma segurada no nosso mercado. E, enfim, a gente está esperando para ver o que acontece. Enquanto isso, estamos lá fazendo nosso teatro, colocando no financiamento coletivo. Quem acredita na arte ajuda, faz. E, graças a Deus, a gente consegue ter bons espetáculos, muitos bons profissionais. E que estão fazendo acontecer. Mas a gente está nessa fase. Ou a gente pega e faz acontecer, pega um projeto seu, tira do bolso, junta com a galera e faz acontecer. Ou então a gente vai ter que ficar realmente esperando para ver o que vai acontecer e não dá, né? Então é lutar pela cultura mesmo, até o fim. E além disso, tem uma questão do carioca em si, que a gente, culturalmente, a gente não frequenta muito, né? A gente está um pouco atrasado. Dessa coisa de frequentar teatro, cinema, a gente fica muito nas belezas naturais do Rio. Então vamos fazer um chamado aí, Ju. Total, isso é muito importante, gente. Vamos ao teatro. Venham para o teatro, vai assistir coisas que vocês gostem. Tem para todo tipo de público, né? Tem a galera que curte os musicais, tem todo tipo de público, tem coisa todo acontecendo tipo na cidade. Tem humor, tem tudo, né? Tem humor. A gente tem que falar também que tem muitas peças que são gratuitas e que mesmo assim a galera não sabe, não. Vamos buscar, gente. Vamos se aqui no Reclame Rio a gente tenta, quase toda semana a gente traz alguma dica cultural, ou mais de uma. A gente já falou de biblioteca flutuante, várias peças de teatro. Então, também se você está ouvindo a gente, entra lá no nosso facebook.com/programa-reclame, no nosso Instagram no Programa Reclame, nas nossas postagens do Reclame Rio, manda a sua dica, manda o que você quer que a gente divulgue por aqui, que na medida do possível, incentiva a cultura, nunca é demais. Para você que ligou o rádio agora, a gente está com Juliane Trevisol, atriz, dançarina, cozinheira, e Júlia Medeiros, gerente de marketing da Air France KLM no Brasil, falando um pouquinho de criatividade em vários cenários diferentes. Vamos tocar uma música pra aproveitar, dar uma relaxada aqui. Vamos pegar uma coisa bem brasileira, então. Só que navegando na internet, já que a gente falou que a Juliana Trevisol é super influencer no Instagram. Vamos de Gilberto Gil, que inclusive teve com a gente lá no Conexão Globosat na semana passada. Que a gente foi no evento. E que a Júlia gosta também, né? Sou fã também. De música brasileira. Vamos no Pela Internet de Gilberto Gil, a gente já volta no Reclame Rio. Socorro! Ela também não é cozinheira, ela é chefe. Não, mas olha só, tem uma diferença muito grande. A gente tá ao vivo no A gente tá ao vivo no Facebook. No Facebook, então. Gente, bailarina. Tem uma diferença entre dançarina e bailarina. Bailarinas como eu e Ju são formadas em balé clássico. Então é bailarina, dançarina. São mesmo, com anos Mas bailarinas dançam. Olha só, galera. Eu tô a gente faz entender. Prova, entendeu? Não é Xuxa, olha não. Olha só, dançarino, se você começar a fazer uma aula de dança, quiser dançar. Ô, Ju, a gente tá. Quem a gente me dera, tá ao vivo viu? No Face, Ju, então. No microfone, meu. Quem me dera, porque. Então, você também pode dizer que você é dançarino. Se você for fazer uma aula de dança, começou a dançar, você gosta de dança? Allen Lins, que vem de Tabuna. Ixi! Rapaz, aqui, meu, entra, já tem a dança do sangue. Tem a nomenclatura correta. Eu não consigo ser bailarino, nem dançarino, nem nada. Emerson Souza, o que a gente vai passar pra galera? Você quer o primeiro vídeo que a gente separou de Juliana Trevisol? Vamos colocar primeiro. Hein, Pedrinho, vamos colocar primeiro o vídeo da KLM, vídeo comemorativo de 100 anos da KLM. 100 anos de KLM. É isso aí. Estamos no ar, então. Estamos chamando agora o vídeo da KLM, comemoração de 100 anos, e a gente volta pra comentar por aqui. Thank you.
Muito bem, muito bem. Voltando aqui exclusivamente para o Facebook, mandar um beijo para a Iracema Planche, que está com a gente aqui, Silmara Lins também, Solange Novaes sempre com a gente também, seguindo o Reclame, Marcinho Bertolone, Jéssica Panazzolo. Julia, fala um pouquinho da campanha, a gente falou um pouquinho da ação, mas eu queria que você falasse o que vocês tentaram traduzir, para tirando a parte conceitual de falar dos próximos anos. Qual que é o cuidado de linguagem? Para quem vocês falam quando vocês fazem qualquer tipo de comunicação de uma KLM, por exemplo? A gente faz uma comunicação, a gente tem o nosso público target, que é 25 mais, até uns 45 é o nosso público target, mas acho que a KLM tem essa questão da diversidade muito intrínseca. Então a KLM a gente fala com criança, com jovens, com pessoas mais velhas. E aqui no Brasil, o nosso grande desafio é fazer com que todo mundo conheça a KLM. Uhum. Ao contrário, por exemplo, da Air France, que o nome já diz que é uma companhia aérea, Sim. A KLM a gente tem esse desafio. Então a gente sempre tenta buscar a linguagem da aviação. Então por isso que a gente foi criar um boarding gate, né, um portão de embarque em plena Faria Lima, para que as pessoas entendam de uma vez que a KLM é uma companhia aérea. Muito bem. E por que, só voltar um pouquinho, por que essa fusão da KLM com a Air France? Qual foi a vantagem para vocês? Porque a KLM já tinha uma história, fez o primeiro voo, né? Atravessou o Atlântico. Uhum. Mas por que essa fusão? Na verdade, é uma fusão global, né? O mercado aéreo, ele tem algumas movimentações. Então, foi uma decisão mesmo estratégica, pensando como um grupo financeiro, para que as duas empresas permanecessem fortes na Europa e consequentemente competitivas no mundo inteiro. E a KLM não voa só para a Holanda, até pela capilaridade da parceria com a Air France, mas principalmente você consegue voar para qualquer lugar da Europa e outros destinos mais longe fazendo a escala. Como é que funciona? Sim, são cerca de 160 destinos no mundo inteiro. Uhum. Saindo aqui do Brasil, os nossos voos são para a Holanda, né, para Amsterdã, que é no aeroporto de Schiphol, onde fica o nosso hub, mas de lá são voos para o mundo inteiro. Então a gente tem uma malha não só muito capilar na Europa, mas também para a Ásia, por exemplo. As nossas conexões, os nossos voos hoje saindo do Brasil para a Ásia são as melhores que você vai poder encontrar no mercado. E aqui no Brasil, no momento, vocês estão saindo de Rio e São Paulo, mas em breve vão sair de outras capitais também, né? A gente sai Rio, São Paulo e Fortaleza. E agora vão expandir por também? Por enquanto, não. A gente abriu Fortaleza ano passado. Uhum. Então, por enquanto, a gente está trabalhando essas três cidades, mas a gente tem uma parceria muito forte com a Gol. Então, quem é das outras cidades, então Recife, Salvador, Porto Alegre, os nossos voos se conectam perfeitamente com o voo da Gol. Legal. Então, quem é de Porto Alegre, vem para São Paulo, faz uma conexão aí de 1-2 horas no máximo e já segue para a Europa. Maravilha. É interessante também, porque a maioria das companhias aéreas, durante muito tempo, focaram quase todos os voos em Rio e São Paulo. Então, qualquer lugar do norte ou do nordeste, você tinha que fazer uma viagem quase do mesmo tamanho para vir para uma dessas capitais, pegar um voo daqui e ir mais longe, sendo que você está super mais perto de lá. Então, ter pelo menos um polo dentro do nordeste, por exemplo, facilita. Ajuda muito. Foi o que nos motivou. Primeiro porque o nordeste tem uma demanda muito grande, então as cidades do nordeste vêm crescendo. Enfim, eu sou nordestina, sou um pouco suspeita, mas o nordeste vem crescendo bastante. E é isso, a gente chegou a reduzir em algumas capitais do nordeste o tempo de voo em até 6 horas, porque a pessoa precisava vir para São Paulo ou para o Rio de Janeiro, uhum, para poder seguir viagem para a Europa. E lá, enfim, o voo, por exemplo, Fortaleza, Paris, ele dura 7-8 horas. Quem então, dera, viu? É até mais curto do que saindo daqui. E além de tudo, a gente fica tranquilo porque no site da ANAC, a KLM é uma das mais, acho que é a mais bem avaliada, né, das companhias aéreas. Sim, é uma das mais bem avaliadas. A gente monitora sempre o nosso NPS e o NPS da KLM é um dos melhores. O que que é o NPS, só pra gente entender? NPS é o Net Promoted Score, então, que é o grau de satisfação dos nossos clientes. Legal. E o Brasil, a gente tem um NPS muito alto, é referência, inclusive, no mundo inteiro, a nota que a gente recebe dos nossos clientes aqui no Brasil. Muito bom. Que bom. Ô, Juliane, você já fez algum trabalho publicitário? Ah, fiz bastante. Faço ainda. Atualmente eu estou fazendo locução, eu assino a campanha de Banco do Brasil, locução. E adoro trabalhar com voz. E continuo, sempre faço. Eu gosto muito de trabalhar com publicidade. Eu acho que é bacana também. Fala a gente aprende. Uns dois filmes que você fez aí pro pessoal de casa buscar. Filmes? Publicitários. Publicitários? Deixa eu lembrar. Peraí. Pra buscar, que eu já fiz assim na vida? Sim. Ou os últimos? Fiz Trident, fiz
Tim, fiz... Ai, fiz... Nossa, fiz Havaianas, fiz Guaraná Antártica, fiz... Deixa eu lembrar. Nossa, e hoje com o Instagram, como bastante. Que funciona a sua escolha, assim, pra representar uma marca? Quando as marcas vão te procurar pra você... fazer o famoso public post no Instagram, você vai lá, você experimenta, como que funciona essa... Quais são os seus pré-requisitos pra poder... Aliar sua imagem com a marca. É assim, né? Eu sou atriz, não sou blogueira e tal. Nada contra minha personagem na última novela das sete, foi uma blogueira, enfim. Então acabei estudando a beça sobre o universo pra entender e tentar chegar nesse meio de caminho. Mas depois que acabou a novela, eu tive muito esse cuidado de, né, entender o que é a Ju, a atriz, e não a Lu, blogueira. Então pra manter realmente todo esse trabalho que é bacana a gente desenvolver de rede social, mas... Aí a gente volta nesse assunto. Tá. Você está ouvindo Reclame Rio. Na Mix Rio FM e na Sul América Seguros Paradiso FM. Estamos de volta com Reclame Rio. Agora 22 horas 10 minutos, falando para você um pouquinho sobre o universo criativo, os bastidores da comunicação. Você também conhece lá no Programa Reclame. Aliás, siga a gente no Instagram, @programareclame, também lá no Facebook, @programareclame, para você ter mais informações sobre esse universo. A gente sempre traz tendências, a parte relevante do mercado de comunicação e do entretenimento. Hoje eu, Karen Novas, Emerson Souza e Natália Serra, estamos batendo um papo com Juliane Trevisol, atriz, bailarina e chefe de cozinha. Azul. E Júlia Medeiros, gerente de marketing da Air France KLM. A gente aqui nos bastidores, enquanto rolava música e break para vocês aí no rádio, na Sul América Paradiso e na Mix Rio ao vivo, ao mesmo tempo. Então, se você mudar de rádio, voltar pra gente, não se assuste e dá uma chance pra gente, fica com a gente por aí. Não é magia, é tecnologia. É tecnologia, muita tecnologia. A gente estava falando com a Juliana Trevisol sobre a conexão dela com o universo publicitário. Ela é atriz, ela tem super ativa nas redes sociais, também nessa relação com marcas, aparecendo em teatro, cinema. Você estava contando um pouquinho, por exemplo, você está fazendo locução agora. Quase todos os comerciais de Banco do Brasil têm a voz de Juliana Trevisol. É verdade. Está assinando a locução de Banco do Brasil. Tá uma delícia fazer. Até porque as campanhas agora também, né, são super inovadoras, né? O conceito é sempre ter uma linguagem mais direta, também mais verdadeira, né? A gente tá na era da verdade, né? Ninguém mais compra qualquer mentira, qualquer historinha. Mentira dura 5 minutos. Exatamente. Então eu tenho que falar de verdade, aquilo que realmente comunica, né? Então a gente tá trabalhando essa campanha aí, feita pela Macan, maravilhosa. Tá super comunicando direto e a gente tá tendo uma resposta bem bacana pro produto, assim. E a gente falou também dos filmes publicitários que você já participou, como por exemplo da Oi, Havaianas, Trident. E aí a gente tava falando um pouquinho da sua relação com o Instagram. Como você associa a sua imagem às marcas através do Instagram, sobre o quanto você experimenta, o quanto você aprova antes de postar, de fazer o famoso public post. O quanto você é blogueirinha. O quanto já dá pra largar a TV e viver só de Instagram. Olha, gente, na verdade eu não entendia nada mesmo. Assim, eu demorei a me inserir um pouco no universo. Acho extremamente importante que nós, atores, todo mundo que trabalha com a imagem, com publicidade, com comunicação no geral, esteja inserido realmente dentro do universo das redes sociais e tal. Cada um dentro do seu contexto, né? E acho que o principal de tudo isso é que a gente consiga usar essas ferramentas para produzir conteúdo, para passar informação, para comunicar aquilo que é do nosso universo, né? E para falar o que a gente quer falar. Enfim, para chegar, para tocar o outro, para uma infinidade de possibilidades. Eu, quando fiz a minha personagem Totalmente Demais, que foi a novela das sete, que foi a Lu, era uma blogueira Lu. Foi o primeiro movimento, assim, que acho que teve em TV de existir a blogueira na novela e, ao mesmo tempo, a gente tinha a rede social dela ativa. Então, fazia uma selfie na novela, entrava direto no Instagram bem dela, legal, da, né, Lu. Foi super legal. Agora a gente tá vivendo isso aí de novo, Paola, né? Com a Vivi Guedes, tá super, Paola, bombando, arrasando, maravilhosa. E fazendo mais essa conexão, né, desses dois universos. Dessas plataformas todas conectadas. Então a gente tá entendendo isso cada vez mais, né. Mas, e aí, quando terminou a novela, eu falei, cara, peraí, porque aí tem agora a Lu, que é a blogueira, mas tem a Juliana Trevisol, atriz também.
Né? Então, como eu vou me manter nas redes, ter todo esse approach, mas ao mesmo tempo com as características da Ju Trevisol Atriz, né? Uhum. Então eu fui tentando entender quais marcas tinham a ligação, o que, que era da Lu, o que, que era da Ju e o que conectava também, né? Porque personagem também é muito dos nossos registros, tudo que a gente traz, né? E o que a gente aprende também com os personagens, então o que, que a gente traz também pra nossa vida. Então foi um pouco disso. E eu hoje eu procuro seguir muito a linha da verdade mesmo, do que eu realmente gosto, do que eu realmente uso. Tem muito, tá muito nessa onda das parcerias, né? Todo mundo fala, ai, todo mundo faz um monte de parceria. Mas é muito importante que a gente entenda o que, que realmente é uma marca que conversa com você, né? O que, que realmente te representa. Porque todo mundo já sabe, já tá escancarado essa coisa de que ah, tudo é public post. Então, coloca uma coisa, você diz que você usa outra, que você não dá. Então, você tem que realmente fizer o que você usa, né? Sem dúvida. Se todo mundo ganhasse dinheiro pra apostar as coisas que recebe, as marcas não tinham mais dinheiro pra gastar, né? Era só gastando com isso. É. E tem muita gente que se deslumbra nesse universo, né? Começa a ganhar uns presentes e tal, e aí começa alguma coisa e mostra alguma coisa, ganha outro, ganha um shampoo, ganha uma bola, ganha uma roupa. E aí depois você não vive disso, né? Você não paga boleto com os recebidos. Total. É. Chega uma hora que, se você não profissionaliza a história, você tem que fazer outra coisa pra viver, né? É, não, com certeza. Teve o boom disso, né? E acho que agora a gente tá num movimento interessante onde as pessoas e as marcas também estão entendendo que não é só o número de seguidor que conta, que não é só a quantidade, que não é só, né, você, como o que você fala, ou a quantidade de pessoas que você fala. É. Agora a gente tá, mas como todo movimento, né, é preciso que a gente chegue num exagero para que as coisas comecem a filtrar, equilibrar e a gente chegar realmente num lugar comum. E eu acho que vai até um pouco além. A gente faz muita parceria, né, com influenciadores, etc. Primeiro que a gente sempre busca aquele que tenha de fato uma conexão com a nossa marca, e não aquele que tem uma quantidade X de seguidores. E uma coisa que a gente tem adotado e que tem dado muito resultado é a gente não vira pro influenciador e fala, eu quero esse resultado, eu quero esse conteúdo. Sim. A gente fala ao contrário. Vive a sua experiência e traz para os seus seguidores aquilo que de fato é genuíno para você. Demais. Porque se for genuíno, a gente sabe que vai dar certo. Então a gente evita ter um tema específico para que seja feita a postagem. É sempre o que te chamou a atenção durante o seu voo, o que foi bacana na sua experiência que vale a pena você ressaltar para os seus seguidores. Porque você, melhor do que ninguém, sabe o que vai ser bacana. É, não é propaganda e depoimento, né? Sim. E isso vai deixando muito mais interessante, porque a gente se sente muito mais confortável em fazer isso. Então, não tem só aquela coisa, ó, você tem que entregar isso. Não, você acaba entregando muito mais, porque você quer realmente contar a experiência que você viveu. Como foi bacana, como foi legal, como a companhia é legal, o que sugerou e tal. Então você tem um retorno verdadeiro também, porque você vai fidelizando aqueles seguidores e aquele público que acredita no que você está dizendo, que está acompanhando realmente, vendo que isso é de verdade. E ao mesmo tempo você está trazendo resultado para a marca parceira, né? Então, acho que agora realmente está o momento onde essas coisas estão começando a se afinar. É, sempre vão ter as marcas que se aventuram de qualquer jeito e os influenciadores, se é que a gente pode chamar assim, que também se aventuram de qualquer jeito. E aí a natureza vai filtrar os dois lados, eu acho. Como em toda profissão, né? Tem tudo. É, se bem que rola no rádio a gente tem natural. De repente um Emerson Souza às vezes falando com microfone aberto, nem sempre se filtra. Às vezes o filtro fica um pouquinho mais Quinta pesado. Assédio, né? Um beijo pro Emerson. Arroba Emerson Souza. Se você gosta de selfies masculinas, arroba Emerson Souza. Selfies masculinas ou minha selfie? Mas você Olha, não é masculino? Eu adoro seu Instagram, Emerson. Viu? Boa, muito adoro. Bem. Adoro. Licença. Super pop, ele é super pop. Júlia, falando dessa história falando dessa história de redes sociais, você já falou um pouquinho das parcerias com pessoas que estão no Instagram, né? Via redes sociais de outras pessoas. O digital é absolutamente importante, fundamental para você hoje em dia trabalhar uma comunicação de qualquer marca, especialmente talvez de companhias aéreas, as pessoas buscam pela internet onde comprar, para onde ir, etc. Mas redes sociais especificamente, vocês têm algum tipo de estratégia de conteúdo próprio, de como vocês divulgam, como vocês chegam nas nossas redes sociais ali via algum conteúdo pago? Sim, a KLM a gente tem uma área de digital que é enorme, na verdade hoje boa parte do nosso budget de marketing é voltado para a área de digital. E o e-commerce para a companhia aérea, ele representa mais do que 30% de toda a receita, né? Então, cada vez mais as pessoas estão buscando a compra direta. Então, para a gente é fundamental. E a gente faz um trabalho
muito voltado para performance, para resultado, para gerar venda, mas também um trabalho muito grande de awareness nas nossas redes sociais. Qual que, tem alguma rede KLM Brasil, por exemplo, ou é a coisa Sim, mais internacionalizada? Tem, a gente tem o Facebook Brasil, Instagram, o Instagram global, a gente consegue, obviamente, fazer algumas postagens voltadas para o público brasileiro, mas é um Instagram global. Então, a matriz, ela concentra muito ainda a área de digital, na parte de offline de marketing, a gente tem um pouco mais de liberdade. Mas que faz total sentido, porque uma marca do tamanho da KLM, realmente a gente precisa ter um equilíbrio aí e falar a mesma linguagem no mundo todo. Muito bem. A gente está falando muito da KLM, porque, especialmente por causa dos 100 anos, etc. Mas você cuida de duas marcas icônicas, KLM e Air France também. Sim. Primeiro eu quero saber qual que é a preferida, assim, como passageira. Não tem preferida, as duas marcas são incríveis de se trabalhar. Acho que é um grande desafio trabalhar com duas marcas completamente diferentes. Então, a Air France é aquela coisa do glamour francês, a gente fala muito da alta gastronomia, a gente fala muito desse ar parisiense, a gente fala muito de cultura, enquanto que a KLM é uma marca mais jovem, mais inovadora, voltada para a sustentabilidade. Então, acho que as marcas, elas se completam, né, no final das contas. Então não tem preferida, acho que cada uma tem a sua peculiaridade que faz com que a gente se apaixone todos os dias. Bom, a gente falou ainda um pouquinho de gastronomia e isso também está bem presente nos voos, né? Vocês têm um chefe que faz para vocês, como é que funciona essa história da seleção como da alimentação assim? No voo? Olha, isso tudo francês, hein? Já vamos aqui combinar alguma coisa aqui com a Air France. Vamos conversar ali. Mas tem um chefe, é isso? Sim, gente? A gente tem nas duas companhias aéreas, né? Na Air France é sempre um chefe estrelado do Michelin. Só? Então sempre chefes renomados, sempre chefes franceses. Na KLM, a gente tem uma coisa que é super bacana, que aqui no Brasil, quem assina o nosso menu todos os voos saindo do Brasil é o Rodrigo Oliveira, do Mocotó. Legal. Então a gente tem um menu bem brasileiro a bordo. Mas aí é só na primeira classe e tal? Não. Na verdade, isso foi uma coisa... Quer saber se eu também vou comer, porque... porque primeira classe não vai rolar. O menu é para todas as classes. Legal. Isso foi uma coisa muito bacana, quando lá atrás esse projeto foi fechado com o Rodrigo, ainda na época do Germa, mas é uma coisa que o Rodrigo ele sempre fala, que ele desde o princípio falou, eu só vou fazer esse menu se ele for para todas as classes. E assim foi feito, então hoje todo mundo que viaja de KLM pode saborear, desfrutar de um prato do Rodrigo Oliveira. E na Air France sempre de chefes Michelin. Legal. Que incrível. Ô Juliane, você viaja bastante também, todos nós aqui acho que viajamos, né? O que mais chama atenção para você numa companhia aérea, para deixar isso confortável? Olha, eu acho que, claro que todo esse conforto é muito bacana e tal, mas você ter um bom atendimento mesmo, sabe? As pessoas, assim, acho que... É isso, quando você está sendo bem recebido, você tem uma questão, alguém que está ali disposto a tentar ajudar a resolver. A gente passa muito por isso, então, né? A questão de gravação, uma correria. No outro dia mudou um horário meu de uma gravação, eu tinha que antecipar um voo. Nossa, mas eu penei para conseguir antecipar um voo. Aí você tem que chorar e tem que baixar a atriz no aeroporto. A gente fica falando com máquina, né? A gente fica falando com máquina, é aquele atendimento que além de não... Quando é uma pessoa... Já é ruim. Geralmente é máquina. Hoje em dia tá pior, porque você não sabe se você tá falando com uma pessoa ou com uma máquina. Você fica duas horas no chat. Eu 2 horas, era comigo. Aí não era companhia aérea, era terapia. Mas hoje em dia você tem os bots, você tem a inteligência artificial funcionando tão bem. Tem muita gente que ainda fala, inteligência artificial é uma coisa do outro mundo, ainda tá longe da nossa realidade. Hoje em dia, grandes atendimentos de quase toda empresa tem inteligência artificial. Muitas vezes você no chat, pelo... Facebook Messenger, ou pelo WhatsApp, ou pelo canal que for, mesmo no site das empresas, você tá trocando ideia ali, achando que é uma pessoa que tá falando, e é tudo baseado na inteligência artificial que entende a sua pergunta, já tem uma resposta pronta e vai te respondendo. E aí você não consegue... Chega uma hora que ainda existe a limitação. Assim, até o humano tem uma limitação, às vezes, de não conseguir te adiantar o voo, te trazer o prato Total. Certo no restaurante... te levar onde você precisa, imagina na questão da marca. É claro, sim, a gente entende, tem as regras, não é? Que a gente vai chegar e aí pode tudo. Não é isso, né? Mas é claro que quando há uma maleabilidade, uma empatia, ainda tem o olhar no olho, né? Alguém te olha no olho e fala, ai, graças a Deus, me ajuda.
Não, a gente sabe, por exemplo, quando a gente tem uma situação que a gente chama de disruption. Então, o voo foi cancelado, o aeroporto está fechado por mau tempo. Esse é aquele momento que a gente ganha ou não o cliente. Uhum. Quando está tudo redondinho, lógico, se você tem um bom atendimento, é melhor ainda. Mas a gente sabe que quando tem uma situação específica... E você consegue resolver. E você consegue resolver, você consegue ir além. Então, isso é uma coisa que o nosso time tem trabalhado bastante para, principalmente nessas situações que fogem da normalidade, poder oferecer um atendimento muito acima da expectativa, muito acima do esperado e conseguir deixar o cliente satisfeito. Mas eu acho também que, no geral, toda publicidade agora também, né, tem que ter um diferencial, né? Todo mundo investindo em algum diferencial. Porque a gente já tem também mais do mesmo, né? Então, isso também é uma coisa que com certeza já me chamou a atenção. Já estou curiosa para ver como é. Chega ali e ter uma, né, um menu do chefe para todas as classes, independente. Então já é interessante, já traz uma curiosidade. Então, na hora de você escolher, exatamente, na hora de você escolher, você já vai ter uma curiosidade de ver qual o diferencial que essa companhia está trazendo, né? Sem então, dúvida. Isso é muito bacana. Você que se conectou com a gente agora, a gente está batendo um papo com a atriz Juliane Trevisol e com Júlia Medeiros, gerente de marketing da Air France e KLM aqui no Brasil. Por isso, esse papo de atendimento, que é uma coisa fundamental, na verdade, assim, eu já vi muita gente entrando num restaurante, a comida não era das melhores, mas o cara foi tão bem atendido no pedido de desculpa que você volta. Com certeza. E você vai num restaurante que a comida é incrível, mas o cara não te olha no olho, não te trata mal, te traz a conta errada, etc, e você nunca mais volta no lugar. Então, o atendimento ainda é um grande diferencial em qualquer mercado. E a questão das companhias aéreas, geralmente você está viajando num momento importante de alguma forma. Ou é uma viagem de trabalho, ou você vai ver alguém, ou você vai receber alguém. Sempre tem uma emoção grande envolvida, né? Ou são umas férias muito esperadas, né? Que você precisa sair, né? Relaxar e às vezes acaba se estressando. Exatamente. O nível de expectativa é muito grande. Então, olho no olho é fundamental. Muito bem. A gente está falando disso, né? No momento onde a gente precisa lembrar das relações mesmas, relações humanas, em todos os sentidos. No campo profissional, no campo dos relacionamentos, né? De amizade, de tudo, que é o que eu vou contar agora no teatro. Uma coisa que a gente realmente falou, a gente quer falar sobre isso, quero falar sobre isso nesse momento, sobre relação. Precisamos no geral. Falar precisamos sobre. Uma canceriana falando de relação, uma coisa assim, a gente se identifica, Ju, canceriana também. Com certeza. Entendeu? Pois é. Paris e Amsterdã, conhece as duas, Ju? Conheço Paris, adoro. Amsterdã não conheço, tenho muita curiosidade. Boa, vamos resolver. Precisa conhecer. Precisa. Fica a dica, Kaeli. Próximas viagens, com certeza. Amsterdã é uma cidade incrível. E você, Júlia, que conhece bem as duas, assim, tem uma preferência na questão de clima, de ambiente, de cidade? São duas cidades completamente diferentes, né? Paris é aquela delícia, aquele glamour, você vai sempre se sentir dentro de um filme. Já Amsterdã é aquela cidade que você faz tudo a pé. O holandês é extremamente simpático, então você se sente em casa toda vez. Eu vou, acabo indo bastante a trabalho e toda vez que eu tô lá eu me sinto em casa porque eu me sinto acolhida. Você nunca vai se perder na rua porque vai ter sempre um holandês que vai te ajudar como chegar no lugar que você quer. Então eu acho que Amsterdã é uma cidade, e é uma cidade vibrante, tem gente do mundo inteiro. E eu gosto dela porque ela é pequenininha, então você faz tudo a pé. E tem bastante coffee shop, né? Também. Também. O Emerson foi a última vez, mas ele esqueceu como é que foi. Para com isso. Eu gosto de Amsterdã, eu gosto mais do que de Paris. Acho Paris legal. Eu sou mais Paris. O que será? Assim. Paris foi minha primeira. Não, mas eu acho Paris, eu acho muito uma cidade muito casal, assim, sabe? Demais. Eu acho que até quando você tá em casal, eu acho casal demais. Você é mais casal que a gente. Eu prefiro Amsterdã, que é uma cidade mais... Eu não sei, foi minha primeira viagem internacional. A gente que trabalha com publicidade e comunicação, a gente tem o Festival de Cannes todo ano, que é a Copa do Mundo da publicidade e da criatividade. Então a gente não reclama e vai há 17 anos pra lá. Eu já fui 12 vezes pra lá nesse sentido. Então Paris foi meu primeiro destino. Não sei se foi por isso uma conexão emocional de primeira vez chegando na Europa, assim, que é uma coisa que transforma a vida. Se você nunca viajou... Não é fácil, a gente sabe muito bem como é que é, se não for a trabalho, é duro conseguir viajar, ainda mais com dólar e euro do jeito que estão, mas se você tiver a oportunidade de juntar uma graninha, fazer um esforço aí, transforma a vida viajar para fora do Brasil. Para dentro do Brasil já é incrível, para fora do Brasil também te dá uma outra bagagem, assim, vale muito a pena. Vamos tocar mais uma? Já que a gente está falando do universo holandês, você sabe que não tem muitas bandas de rock, bandas pop da Holanda, se a gente pesquisar, não é um negócio, não é um celeiro de grandes
cantores e artistas conhecidos. Mas o que tem de DJs famosos da Holanda, os melhores são de lá. Armin van Buuren, Tiesto, que a gente vai tocar pra vocês agora, rapidinho, pra gente dar uma refrescada aqui no Reclame Rio. A gente vai de Ritual. E quem não conhece Tiesto e curte música eletrônica, vale a pena pesquisar, que o cara é um monstro. Já começa que tá errado, né? Se não conhece Tiesto e gosta de música eletrônica, tá, tem algum problema. É isso aí. Então vamos de Tiesto aqui no Reclame Rio e a gente já volta com Juliane Trevisol e Júlia Medeiros para bater um papo sobre criatividade. É, né? Muito bem. Vocês ligados aqui no Reclame, o Sebastião Antônio tá aqui com a gente também. O Lúcio Serra Martins mandou KLM é show. Então, pessoal, ligado aqui nos papos. A gente separou um vídeo de Juliane Trevisol do outro lado do balcão, em vez de sendo entrevistada como grande artista que é, entrevistando. Gente. Ela diz que é antigo. Antigo não, pra é ela deve ser, sei lá, eu dois nem me lembro, anos. Acho que eu nem sabia, talvez tenha sido a primeira vez que eu peguei o microfone pra entrevistar anos, na vida. Dois anos mas tá ótima, viu, no projeto Cenas de um Diretor. Depois que a gente assistir, ela explica pra gente que projeto é esse. Né? Ah, então, sim. Dá uma olhadinha aqui, a gente já volta no Reclame Rio. Ele é carioca, 16 anos de Rede Globo, atualmente é diretor-geral da Rede Record, filho de Maria Alice Miranda. Quem vai conversar com a gente hoje é o Edgar Miranda. Bem-vindo. Obrigado, gente. Obrigado. Vamos lá. Fala, Edgar! Bom, prazer enorme estar recebendo você aqui no nosso evento. Conta pra gente um pouquinho. A sua mãe, Maria Alice Miranda, foi uma das grandes produtoras de sucesso da Rede Globo, né? Foi a primeira mulher a trabalhar com produção, não é isso? Isso te influenciou na carreira? Conta pra gente como começou tudo isso. Todo esse iniciozinho aí de carreira para a gente acompanhar. Com certeza, a minha mãe foi o principal referencial, né? Porque não foi só assim a primeira mulher, como você falou, fez todos os grandes sucessos, assim, eu estava revendo outro dia o IMDB dela, tudo que você possa imaginar, perdão, de bom em termos de televisão, de Rock Santeiro, Salvador da Pátria e Armação Ilimitada. Enfim, todos os programas que você possa imaginar assim, que fizeram um diferencial e fizeram história na televisão foram produzidos, enfim, por minha mãe e aquela equipe maravilhosa que era Paulo Biratã, Gonzaga Blota, enfim, uma turma que a gente tem uma saudade incrível aí, né? Que a gente vê que essa turma até hoje nunca foi superada, né? No seu lado entrevistadora. Como é que foi esse projeto, Ju? E como você se sente assim, mais perguntando do que falando sobre o trabalho? É interessante, né? Não é uma super experiência que eu tenho, não, mas é que eu tenho realmente vontade de fazer mais. Eu pude brincar um pouco disso agora de novo, depois lá do Superchef, lá do Mais Você, da Ana Maria Braga. Esse ano, o Superchef, eles me convidaram para fazer a entrevista com os novos participantes do Superchef. Viu? Então foi bem interessante. Eu fui na casa de todos eles, tinham que cozinhar pra mim, tinha que aprovar. Foi uma delícia. Pô, esse é um trabalho legal, né? Foi ótimo, isso foi ótimo. Esse mas eu tô gostando. É, pois é. Mas eu tô gostando. Tô gostando de experienciar isso, assim. Ainda um pouquinho, mas tenho vontade de investir. Essa época aí, nossa, faz muito tempo isso. Mas foi muito legal falar com o Edgar Miranda, que é um diretor muito, muito bacana, incrível, um super artista. Diretor da Rede Record. Na época eu trabalhava na Rede Record. Fiquei lá 8 anos. Um tempão, né? Também, né? Foi. Ó, a Letícia Miller mandou aqui: Natália e Juliane juntas, quanto amor em um só lugar. Lelê. Que linda. Esse universo artístico, né? As pessoas se conhecem, é um grande Leblon. É verdade. Mas é isso, todo mundo se conhece, todo mundo se ajuda muito também, né?
Outra coisa que eu ia te perguntar, Ju, é quando a gente vai se lançar como atriz, né, a gente escolhe essa carreira, a gente tem que se pensar também como uma marca, a gente representando nós mesmos. Eu acho que uma das coisas mais importantes é a escolha do nome, né? E aí a gente, a Thaís Pires da Almoro perguntou por que Trevisol? E aí, queria saber de você, porque Trevisol, isso tem a ver com marketing, com uma numerologia, com alguma coisa específica? Como que é? Não, não, não. Olha, na verdade, essa coisa de se entender como marca é uma coisa bem nova, assim, pra mim. E acho que isso veio junto mesmo com esse movimento da rede social, né, de tudo isso. A gente acabou tendo que entender esse lado. Mas não é o natural, eu acho, do artista, né? Eu estudei arte minha vida inteira, então eu realmente vim da arte. Demorei a conectar essas coisas. Então não foi por isso, não. Trevisol é o nome da minha avó, Maria Trevisol, que já faleceu. Então a minha família do Sul, a parte da minha família do Sul, por parte de pai, são os Trevisol. Então é uma família enorme, enfim, italianos, várias cidades do Sul. Dois em dois anos acontece uma festa da família Trevisol, com missa, com tudo, reúne os Trevisol de tudo que é canto. Aquela coisa bem família tradicional mesmo, italiana. Então... Deve se comer mal sempre, pra caramba. Pois é, uma beleza. Mas eu sempre tive vontade de usar no meu nome. No inicinho da carreira, quando meu foco era só a dança, assim, eu comecei com a dança. E aí eu usava o Oliveira, que é da parte da família da minha mãe. E a minha mãe mesmo falava, você tem que colocar o Trevisol no seu nome. Ela sempre falava isso. E aí num certo momento da carreira, quando eu foquei na carreira de atriz, eu falei, eu quero mudar tudo. Eu falei, agora é o momento de botar o Trevisol, assim, em homenagem à minha família do Sul. Me deu muita sorte. E tem, hoje em dia tem a questão do arroba também, né? O pessoal acha que é brincadeira, mas é isso. Se for procurar Juliane Oliveira no Instagram, não tem username pra você, não, né? Não, tem Juliane várias Trevisol, coisas que eu fiz na época de Juliane Oliveira, gente, que ninguém nem acha. Aquele passado negro. Se esse Orkut, falasse. Se o Orkut falasse. Deep, né? Mas acho que nem Orkut faz muitos anos mesmo. O Trevisol já tem, desde a minha primeira novela, que foi Floribela, na Band. Olha só. É, sei lá. 13 anos atrás, 14. Quando você tinha 5 anos. Então tá respondido aí pra Thaís e por que do Trevisol. Trevisol é real, não é nome artístico, não, né? Não, não, não. Eu tô até inclusive colocando na minha certidão mesmo. A única pessoa que eu conheço que tem nome artístico é o nosso diretor-geral, Roger Garcia. É. Nascido Carlos Rodrigo. E mundialmente conhecido como Roger Garcia. Ah. Inclusive em aeroporto de Miami. Você vai no aeroporto de Miami com o Roger... É no mínimo uma hora e meia esperando na salinha, porque o cara tem o nome Carlos Rodrigo Almeida de Garcia Lorenzo, deve ter no mínimo uns 4 traficantes latinos com esse mesmo nome. É o homônimo de um bandido procurado pela Interpol, quando ele entra lá... A gente já foi algumas vezes fazer coberturas internacionais com o Roger e fica travado esperando ele sair da salinha, porque toda vez ele vai, ele já tem a cartinha explicando, assim, caro senhor Polícia Federal. Bom, deixa eu só mudar aqui Você tem 15 segundos pra isso. Ah, então não vai dar tempo. A pergunta eu faço. Por quê, a resposta, cara? Você tem que ser sucinto, cara. Não, você tem que ser dinâmico. Fácil, não, eu ia perguntar a dificuldade de trazer uma companhia aérea pra um país. Boa. Só isso, mas... né? Mas ela não é chegou acionista da KLM, okay, né? Ok, mas ela tá no Brasil, representa, trabalha com uma empresa aqui. A gente pergunta só isso. Só pra entender. Eu gostei, a gente pergunta isso mesmo. Tá. Reclame Rio, em 95,7 e em 102,1. Voltando com o Reclame Rio, aqui na Mix Rio FM, na Sul América Paradiso, ao vivo nas duas rádios simultaneamente. Fica com a gente para falar um pouquinho do universo criativo, sempre inspirado pelo clima carioca. Comigo, Karen Novas, Emerson Souza, Natália Serra. Hoje a gente recebendo aqui Juliane Trevisol e Júlia Medeiros, gerente de marketing da Air France, KLM no Brasil. Natália Serra, chegou a sua hora, o seu momento. É nóis. Em que você nos faz olhar uma... É nóis é muito paulista, é nóis. Meu. Não, qual é carioca. Qual é? Formou. Partiu formou. Aí sim. É nóis, eu achei que era mais paulista. Mas é a hora de Natália Serra trazer a dica dela da semana no Olha Só. Olha só. Olha só. Olha só. E aí, Nath... Estando no Rio de Janeiro, o que devemos fazer culturalmente? Cara, já que a Ju já falou da peça dela, que é espetacular, sensacional aí, também direção do meu amigo Alan Souza Lima,
ao anoitecer. Assistam, já fica aí primeiro olha só, olha primeira só, dica. Gente, minha estreia, 19, agora de outubro, na Função Progresso, às 20 horas, 3 semaninhas em cartaz, pra vocês assistirem, sábados e domingos. Vai ficar só 3 semanas ou tem o risco positivo de pode dar uma estender, esticada? Pode dar uma esticadinha. Boa, boa. Se a gente, né, se a peça der certo, se Deus quiser vai dar, e a gente estende... Depois, boa. São Paulo. Estreia é importante, gente. Aproveita, vai assistir. Teatro é sempre positivo. Mesmo quando, mesmo quando é ruim, é bom, cara. Porque você sempre sai de lá aprendendo alguma coisa. Especialmente sobre relações humanas. Transforma alguma coisa, né? E hoje eu só vou falar de amor aqui. Vamos lá. É dia 17 agora. É, estreia Amor é Química no Teatro Petra Gold. É, com direção de Oscar Francisco e Júlia Grandes. É a temporada do dia 17 do 10 ao dia 15 do 12, de quinta a sábado às 20 horas e domingo 19h30. Teatro Prudential. Prudential. É, exatamente, Teatro Grande Prudential. O pessoal da Prudential espirra o saúde. O outro aqui no Petra Gold, que é a minha amiga Círia Coentro, reestreia hoje a peça Love no Teatro Petra Gold, aí sim, no Leblon. Apresentações sempre às segundas-feiras. É a direção do Jackson Costa, às 20 horas, segundas às 20 horas. Traz textos clássicos e contemporâneos que falam de amor e seus desdobramentos. Muito bem. Hoje muito é só bem. Amor aqui, só love. É, meu, três opções diferentes para qualquer tipo de gosto cultural para você ir no Rio de Janeiro. Em peças de teatro, vale muito a pena sempre, como eu já vinha frisando. Fala, Emerson. Oh, Fundição Progresso, eu lembro que eu fui assistir o último show do Los Hermanos. Uau, sou super fã. E você também eu fui gosta, também, né, Júlia? Também. Você também? O último show lá da banda antes foi daquela incrível, parada. Eu assisti, eu tava nesse show também. Espero que o Benjamin Bach não esteja nos ouvindo aqui. Ó, foi o acústico do Multishow. Foi, eu lembro. Nossa, cantei tudo esse show. Isso é legal, faz um tempinho, clássico. Hein? Esse dá pra... É muito bom. Já. Tá tudo registrado em vídeo. A Função não é um lugar, né? Um teatro convencional pra gente estar tá fazendo nossa peça, mas por isso que a gente escolheu lá mesmo. No Teatro dos Anônimos, que é um complexo ali, um teatro com mais cara de galpão, que tem muito a ver com o universo do que a gente vai contar, do lixo e tudo mais. Muito bem, muito bem. Júlia Medeiros, a gente comentou que você... jornalista de formação, trabalhou muito tempo em gerenciamento de crise, já na Gol Linhas Aéreas, outra companhia aérea, e também trabalhando agora toda a comunicação e marketing de KLM e de Air France, já deve ter passado alguns perrengues nesse sentido, assim. O que que é uma crise quando a gente fala de aéreo? Porque crise aérea nunca é tipo, perderam uma bagagem de mão, não. Nunca é um post errado, né? O negócio é mais grave, assim. O que que você já teve que correr atrás desesperadamente para passar um pano porque deu errado? Olha, na verdade, a grande crise no setor aéreo é quando a gente tem um problema operacional. Então, quando um grande aeroporto como Guarulhos fecha. Então, a gente já teve queda da energia no aeroporto de Guarulhos, que ficou, acho que a gente ficou sem operar umas 5 horas. Tem também a questão de meteorologia. A gente tem reforma em aeroporto. Santos Dumont com meteorologia é uma delícia, né? No setor aéreo, a grande crise é operacional, né? Teve o período do apagão aéreo, que também foi um período bem difícil para as companhias aéreas, para gerenciar a crise. E o gerenciamento de crise, ele não é apenas o que comunicar para a imprensa, qual resposta a gente vai dar para a imprensa, mas principalmente o trato com resolver, o cliente. Né? Resolver, então tentar... E as pessoas, às vezes, não entendem a complexidade que está por trás do setor aéreo. Então, quando um voo é cancelado, gera um efeito em cadeia. Então, demora realmente um tempo até que a situação consiga ser resolvida. Muitas vezes não depende só da companhia aérea, depende da abertura do espaço aéreo, depende do aeroporto. Então, são várias, digamos que, várias pessoas trabalhando para montar um quebra-cabeça de novo para que tudo volte a funcionar. E até o desespero, falando de qualquer coisa aérea, é muito mais complexo, né? Qualquer mini problema que você tá falando no chão é uma coisa, no ar é um desespero muito maior. Às vezes nem é tão grave assim, mas a galera perde o controle quando se fala de o avião tem uma mística, né? De, meu Deus do céu, se acontecer alguma coisa não tem remédio, né? Não é furar um pneu, cara, isso aqui não vai dar certo. Já passou por algum perrengue gigante em viagem, Ju? Não necessariamente no ar, mas assim,
viajando fora da sua casa. Assim. Já assistiu o filme da sua vida passando durante um avião? Gente, a aviação é o meio do transporte mais seguro. Mais seguro, gente. É que chama muita atenção quando dá errado, né? Mas se você for olhar em números, cara, a chance de você ter algum problema voando é muito menor do que andando na rua. Mas faz tropeçar, cair e bater a cabeça no meio-fio. Total, você tá andando no calçadão, o cara perde o controle, é muito mais chance de você ir pro vinagre do que dentro de um avião. Cara, mas graças a Deus eu não passei nada assim grave, não, viu? Não passei. Eu acho que mais assim, é um pouco angustiante quando são viagens muito longas, sei lá, Tailândia. Quando eu fui pra Tailândia, a gente não chegava nunca. É muito voo, são muitas horas. Então uma hora realmente dá um medinho, mas eu adoro viajar de avião. Nossa, eu adoro. Eu também, cara. Adoro, me sinto super segura. Realmente, não tenho medo, e, não. E olha que eu sofro um pouco. Eu tenho 1,90 de altura, então qualquer classe econômica pra mim, a tela tá no meu joelho. Eu tenho 1,80, que não é essas coisas todas. Já sofre, já incomoda. Teve uma vez que eu viajei numa companhia que nem existe mais, e era muito apertado, muito apertado. E aí o cara da frente tava tentando reclinar a cadeira dele, não rolava, e aí ele chamou o comissário e falou, olha, desculpa, eu queria trocar de lugar porque minha cadeira tá com problema, eu não consigo reclinar. Aí ele olhou pra trás e falou, não, senhor, é que o senhor tá esmagando o joelho do rapaz aqui atrás. Era tão apertado, nossa, que ele não conseguia deitar a cadeira porque o meu joelho impedia, assim. Então, tem uns perrengues de companhias aéreas. Pra quem é alto, tem uma dica que a KLM, por ser uma companhia holandesa, vocês já viram também os holandeses. Então, tem ainda mais espaço entre as poltronas. Fica a dica. Boa, aí. Olha. Aliás, dá uma dica pra gente de quem quer viajar e pagar mais barato. Tem algum truque, tipo, de data, dia da semana específico, alguma época perto de alta Black temporada Friday, que é mais fácil? Rola alguma dica? Inside information. Acho ali que a dica... Black Friday. A dica é seguir as companhias aéreas pra ficar sabendo da promoção assim que ela for lançada, porque realmente quando tem uma promoção tem um número limitado de assentos com aquela tarifa. Então acho que a primeira dica de todas é estar ligado nas redes sociais. No movimento. E sempre seguir as redes sociais da KLM. Da Air France, da KLM e das demais companhias aéreas, que eu acho que é a melhor forma de você encontrar o melhor preço. Mas principalmente se planejar. Então quanto mais você se planeja, maiores as chances de encontrar a melhor tarifa. Você consegue comprar uma passagem aérea com um ano de antecedência? Ou mais de um ano de antecedência? Porque eu lembro que em algum momento eu tentei comprar uma passagem com um ano de antecedência e não estava disponível no site. Não, um ano de antecedência não. Cara, você não sabe nem se vai estar vivo daqui a um ano. Mas... que dirá, você vai ter a companhia aérea vai estar inteira. Você não sabe, eu sei, eu estarei. 180 dias de antecedência é um período bem bom para se encontrar um preço bacana, sim. Esse preço bacana, a última desse tempo, ele varia em torno do quê? 30%, 40%, 50%? É muito difícil falar, porque a precificação da passagem aérea ela é dinâmico, então ele vai de acordo com a procura e com a oferta. Então é um pouquinho complicado a gente falar num número tão direto, mas quanto mais antecedência, porque na forma como é feita a precificação de passagem, o tempo para a viagem ele também conta, então... Quanto mais longe for a sua viagem, mais fácil de você encontrar uma tarifa melhor. Só pra galera que tá ouvindo, por exemplo, o Reclame Rio e fala, meu, quero ir pra Paris, quero ir pra Amsterdã, tem uma média, quanto o cara gasta, mais ou menos? A gente sabe que pode, de repente, despencar o preço e principalmente subir muito em alta temporada se não tiver assentos disponíveis. Mas quanto o cara tem que ali pensar em guardar se quiser ir pra uma dessas cidades? Geralmente uns $500, vamos falar em dólares. Geralmente $500 ele consegue se encontrar uma tarifa nesse valor. $500 que hoje no câmbio em real é dinheiro pra caçamba. É, infelizmente... Quase 20 mil reais. Mas tem as promoções. Estamos aqui falando de um preço médio básico, pra você se planejar. Sim. Mas, sim. De novo, fica de olho em promoção. Não, e aí a gente sofre com o câmbio. Não tem muito jeito. Não há controle nem de companhias aéreas, nem nosso pra resolver. É ficar torcendo pra aquele numerinho baixar ali pro câmbio dar uma facilitada. Ai, ai, gente. Eu tô com medo, Emerson, das notícias que você separou pra gente repercutir com as nossas convidadas. Ai, eu não acredito mais no amor, não, gente. Eu já tô desacreditada, já desisti de eu, tudo. Eu tava lendo aqui, eu tava torcendo pra ele esquecer. Me decepciona. Olha, mitos caíram essa semana falando de amor. Quer levantar essa história, Emerson? Não, ela já falou aqui, a Nath já falou aí, acabou o casamento. Fernanda Souza e Thiaguinho estão separados, diz a internet. O que isso significa? Não muita coisa. Eu não sei o que significa, mas você que acabou aí...
Pois é. Porque você não acredita mais no amor, você achava que era um casal perfeito? Ah, eles são lindos, eles são fofos. Mas eles podem continuar lindos separados também, não podem? Podem. Muito tá tudo bem, tá tudo certo. Eles são amigos, segundo o que eles disseram. Continuam muito amigos. Ju, você segue? Você é obrigada a seguir um pouquinho esse universo celebridade por estar inserido nele? A maioria das pessoas que você tem relação é amigo. Não precisa dar patada, você, viu? Você estaciona um carro no Leblon, você derruba uma blusa na Lapa, você vira notícia também. Você tem que acompanhar. Não, olha, essa gente, agora, na verdade, os paparazzi acabaram, né? Nós somos os próprios paparazzi. A gente pois mostra é. O que tá fazendo. Então, não tem mais porquê, não tem mais isso. Agora os fotógrafos são todos nossos queridos aliados, que ainda mandam as fotos pra gente em alta qualidade, a gente já aposta só pra dar o crédito. Não, mas. Naturalmente a gente acaba sabendo, né? Porque é o mesmo universo, então são amigos e tal, a gente acaba sabendo. Ah, gente, mas relação é tão difícil julgar, né? Nunca se sabe quais são os acordos, né? Nunca se sabe qual é o dia a dia, nem sempre tudo que se mostra é o que é, a gente já tá, né? Tem muitos acordos na classe artística? Não, acho que em qualquer relação, né? Não precisa. É só na classe artística. Acho que hoje em dia a gente tá vivendo tantas quebras de tabus nas relações, em todos os sentidos, então... Realmente, agora acho que a gente tem todo tipo de acordo, né? E tá tudo bem. Sem dúvida. Que bom que tá assim, né? E se as pessoas viverem, né, gente? Se achar. O combinado não sai caro, gente. Totalmente. Se a gente seguir o que é combinado, tá tudo certo. Aí a gente fica ainda preso nos assuntos que não lhe convém, assim, né? A não ser que você esteja interessado e tenha contato de Thiaguinho ou Fernanda Souza. Então vamos mudar. Do Brasil que ganhou. Fala da outra notícia que você queria trazer mais do que essa, que é... Que outra notícia? Patrícia Bramanel diz que é normal perdoar a traição. É verdade. Eu não vou perguntar pra Júlia Medeiros, grávida de 8 meses, com o marido aqui esse presente. Seria indelicado. Vamos evitar esse assunto pra ela. Porque, inclusive, isso gera um álibi pra ela matar quem ela quiser, entendeu? É verdade. Os hormônios mais altos que os voos da KLM. Melhor né? Não. Então deixa assim, ela perdoa e tá tudo certo. Mas eu vou falar aqui da seleção brasileira de vôlei que ganhou hoje de manhã cedo, né? O tricampeonato pois mundial. É, uau. Eu acho que repercutiu pouco, cara. Eu fui pouquíssimo impactado. Não sabia que a final era hoje. Descobri depois, vi em poucos lugares. Eu não sei se o vôlei tá perdendo um pouquinho de espaço. A gente tá muito focado no futebol, porque assim, amistosos da seleção contra países da Nigéria valendo nada. Aparecem um monte. Uma final de Mundial. O Brasil invicto. 10 vitórias em 10 jogos. Ganhou do Japão de 3-1 e foi campeão. E a gente vê muito pouco. E quando foi bicampeão, foi no Japão também. O Brasil ganhou invicto e no ano seguinte foi campeão olímpico. Podia ser um bom presságio, mas também ninguém falou isso. Pois é. E o nosso time brasileiro de vôlei é um time fortíssimo, né? Há anos a gente concorre sempre nas cabeças, está sempre no pódio. Sem dúvida. Vocês fazem, tem alguma relação com esporte, Júlia e Juliane? Não, assim, eu amo assistir, adoro, mas eu praticar... Ah, pratico tudo, assim, luta. A dança é uma forma dança, de esporte. A dança, yoga, um mix de coisas, na verdade. Você vai pro lado mais mais corporal. É, eu gosto bastante do e lado você, mais corporal. Juliana? Eu não. Eu tive adolescente, criança, gostava muito do nado sincronizado. Mas hoje só na TV mesmo, academia básica aí pra manter a forma, mas não. E o que a dança te trouxe desde tão novinha que você começou? O que a dança te trouxe pra sua carreira artística, disciplina? Tudo, gente. Disciplina em primeiro lugar. Assim como o esporte, acredito que traz bastante. Uhum. Então, nossa, a dança realmente traz muita disciplina. Mas, no geral, né, quando você começa cedo, com qualquer atividade, no esporte, a dança, o que for, você vai criando um senso de responsabilidade desde cedo, né? Desde a escola, por exemplo. Ah, bom, eu não podia participar do grupo de dança que competia pelo Brasil se eu tivesse nota ruim na escola. Uhum. Então, eu já sabia que, para uma coisa, se eu queria uma coisa, que eu via aquilo como uma possibilidade de profissão já muito cedo... Eu tinha que estar bem na escola também, então... Um ensinamento pra vida, né? Pra vida, você vai entendendo, né? Dosar ali, a se organizar desde muito cedo, a entender as prioridades, deixar de ir pra festinha no fim de semana, porque tinha uma responsabilidade já cedo, que você tem que acordar, você tem um ensaio de dança, você compete com um grupo, você trabalha com outras pessoas, você tem um coletivo, então você tem que também ser um pouco altruísta. Então você vai desenvolvendo muitas coisas na criança, assim. Comecei com 7 anos na dança. Então é bastante responsável por tudo. Profissionalismo, tudo. E você chegou a ser bailarina do Faustão. Você teve
um desenvolvimento como bailarina, além da formação. Por que você acha que foi mais pro lado da atriz? Assim, é difícil viver como bailarina no Brasil? É mais complexo se sustentar bailarina? Ou você se apaixonou mais pelas artes cênicas do que... Eu fui sempre seguindo as oportunidades mesmo, né? As coisas que eu fui plantando, claro. Sempre estudei muito. Mas quando eu realmente comecei com a dança, achava que ia ser só bailarina. Realmente, no Brasil, não é fácil mesmo. Existe um estigma? Você acha que, tipo, o bailarino é a base da pirâmide, né? Dentro da cadeia toda artística? Você acha que o bailarino é pouco valorizado? Ou a base da pirâmide é o cara do stand-up? Olha, não sei dizer com tanta propriedade sobre isso, assim, principalmente sobre o stand-up. Não é muito a minha praia, não sei dizer com tanta propriedade. A dança, acho que já houve, né, um estigma. Agora, acho que graças a Deus a gente tá quebrando e tá vindo um momento bom pra dança. Os bailarinos estão sendo mais reconhecidos. Eu acho que tá um momento bom pra dança agora. Perto do que eu já passei, acho que na minha época. Os reality de dança dos famosos, meu. Fica um ano sem aparecer, aparece de novo, vira febre. Humanizou os bailarinos um pouco mais. Até o Júnior Cigano tá dançando, né? Acho que sim. Mas essa coisa da relação com as artes cênicas, quando eu comecei a estudar as artes cênicas, eu realmente não consegui parar mais. Então eu fui estudando, fiz faculdade de teatro, terminei e fiz outra. Depois fui fazer pós, de preparação corporal e direção de movimento, onde eu consegui juntar das artes cênicas com a dança. As artes são muito complementares, né? Então, acho que agora eu peguei uma fase, assim, que era muito comum lá fora isso, né? De você ser mais completo. Aqui ainda não tinha, ainda não era tão legal. Eu peguei, sim, uma fase de um preconceito, sim. Não vou mentir, não. Na época do Faustão, por exemplo, você é bailarina, não pode ser atriz, ou você é atriz. Não era uma coisa tão escancarada, né? Era velado um pouco, mas acontecia sim, não vou ser hipócrita, acontecia assim. Então havia esse estigma um pouco, sim. Mas acho que agora, graças a Deus, isso tá acabando. Porque a gente tá entendendo que o artista precisa ser completo e que é importante todas as áreas estarem conversando, né? Então. Quanto mais você souber, melhor, né? Quanto mais modalidade de dança você souber. É melhor se você canta, se você toca um instrumento, se mais você, completo você fica. Pratica alguma habilidade específica diferente, equitação, sei lá, alguma coisa. E tem a parte da profissionalização. Tem muita gente, especialmente na carreira de ator e atriz, que acha que assim, você tem um sorriso bonito, fala bem, faz caras e bocas, você pode ser ator, tá tranquilo, né? Pelo menos a parte dos bailarinos, você tem que estudar, é uma coisa muito mais complexa. Não, mas a parte de ator também, se você não faz cursos, você não entende, você não Exatamente. Se aperfeiçoa, não é aquilo assim, sou bonitinho, tenho molejo, faço não tem mais sem chorar isso, né? E vou virar o eterno cigano. Que não é o Júnior Cigano. Eu dou aula pra adolescente. Então uma das minhas maiores preocupações é essa mesmo, é estar sempre passando a importância de estar estudando. Independente da profissão que você escolheu, não tem... E o mercado também, como tá, todo o mercado, né, gente? É isso, você tem que estar preparado, tem que ter conteúdo. Tem que saber o que você quer dizer, o que você quer fazer. Então, a arte é assim, né? Não tem jeito, né? Tem que estudar, né? Tem que estudar. Vide Natália Serra, que é atriz, cantora, intérprete, arrasa nos musicais. Dá uma palhinha, imagina, botar a pessoa em maus lençóis. Na verdade, a gente tem que começar a encerrar o Reclame Rio de hoje. Estamos chegando a ponto... Temos que entregar no horário, porque estamos em duas rádios simultâneas. A gente estoura em uma, estoura em duas. Em vez de ter um locutor xingando a gente no Rio de Janeiro, tem dois locutores, no mínimo, xingando a gente no Rio de Janeiro. Então, pra gente começar esse encerramento, queria agradecer muito Juliane Trevisol, atriz, bailarina, chefe de cozinha, professora. Prazer enorme ter você com a gente. Prazer todo meu, amei, como sempre. Muito bom estar com vocês. De novo, 19 de outubro, ao anoitecer... Fundição Progresso. Isso mesmo. Compra ingresso onde? Lá na Fundição mesmo, no espaço do Teatro dos Anônimos. Só chegar e a gente vai estar lá de braços abertos para receber vocês. Demais. Eu vou. Boa. Ai, Nath, vou te esperar. Vou tentar ir pro Rio de Janeiro só para isso, juro, de verdade. Por favor. Júlia Medeiros, gerente de marketing da Air France KLM, nos ensinou um pouco mais sobre esse universo, não só do turismo, mas da aviação, de como você compra passagens mais baratas. De como você pode ter os seus joelhos menos esmagados na classe econômica.
Foi um prazer enorme ter você por aqui. Gente, muito obrigada. Foi minha primeira entrevista para o rádio. Adorei. Foi uma delícia estar aqui com vocês hoje. E só um recadinho. A gente entra amanhã com o nosso comercial de TV dos 100 anos da KLM. É um comercial lindo que conta a história, um pouco da história da empresa, mas do progresso da sociedade como um todo pela ótica de três mulheres. Então a gente vê aí a evolução do empoderamento feminino também nesse comercial. Demais, legal. Oba. Quem criação é aqui do Brasil? Não, a criação é estrangeira, é da DDB, legal. Mas a gente entra amanhã no ar aqui no Brasil também. Muito bem. Um abraço pro Marcelo Lenhardi, a galera da Hands, que fez a ativação da KLM de 100 anos no Brasil. Em breve, programa reclame.com.br ou nas redes sociais do programa Reclame, a gente vai mostrar a matéria que a gente fez lá. Fomos entender e participar dessa ativação. Vai ter a Júlia contando um pouquinho pra gente. Então vai ser bem bacana por lá. Emerson Souza, muito obrigado e em breve estaremos no Elorro de Iberoamérica em Buenos Aires, né? É isso, de 6 a 8 de novembro, a gente vai estar lá junto com o Brasil, né? Vai estar mostrando o que está acontecendo lá no festival, que é um dos maiores festivais de comunicação do mundo, focado nesse olhar, no jeito latino de ser. A gente mostra a performance brasileira e tal. E eu quero agradecer a presença das duas, da Júlia e da Juliane, essa dupla sertaneja de sucesso. De sucesso, obrigado pelo convite. Aceito. Ufa, se salvando. Eu queria só lembrar, também que a Betina voltou, viu? É verdade, cara. Ela pediu 22 anos. Pediu desculpa, Betina. Que saudade. Vamos trazer a Betina aqui, cara? Vamos. Vamos tentar trazer. Natália Serra, muito boa noite, muito obrigado. Obrigada, meus amores. Obrigada, meninas, pela participação de vocês. Foi um papo maneiríssimo, não é não? Demais, demais. Queria agradecer muito a Lab3 TV, que faz a transmissão ao vivo com a gente, lá na Mix Rio FM e também na Sul América Paradiso. Então, se você perdeu, tá lá disponível no Facebook. Dá pra você assistir em áudio e vídeo. Nas semanas seguintes, você pode mandar sua pergunta, participar com a gente. Um abraço pro Pedro Viana, que tá aqui com a gente, pro Marcinho Bertoloni, pra galera. Grande Fumaça, que nos ajuda aqui com toda a parte técnica. Nosso diretor-geral, o Acioli veio, né, cara? Antônio Carlos Acioli, a careca muito mais obrigado. Famosa do Rio de Janeiro. Fábio Saido, que deu uma passada de breve. Carioca, botafoguense. Mas, apesar de tudo, é gente boa. Você vê, a gente conseguiu trazer, do dia que a gente traz dois carioca pra cá, um é vascaíno e o outro é botafoguense, cara. E eu sou flamenguista, é um isso também, por favor. Então, aí tá um pouquinho mais feliz ultimamente, né? Nosso diretor-geral Roger Garcia, nosso produtor Alen Lins. Aliás, aniversário de Alen Lins hoje. Isso. Uma salva de palmas para Alen Lins. Parabéns. Parabéns. Esse é o Reclame Rio. Toda segunda-feira, às 9h30 da noite, ao vivo, na Mix Rio FM e na Sul América Paradiso. Então, acompanha a gente também no @ Programa Reclame. Eu sou Karen Novas, vou ficando por aqui. Até segunda que vem. Tchau. Um abraço.